Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo, tudo na paz? Currículo tio. Tá ótimo, né, Alejandro? Tá aqui Ainda mais hoje, nosso ingrediente lindo e maravilhoso aqui. Nosso ingrediente dos sonhos. O que que nós vamos fazer hoje, Alejandro? Marcelo amor. Maçã do amor. Uma receita simples, prática, barata e perfeita. Vai dar certo, em nome de Jesus. Pode fazer na casa de vocês. Eu super recomendo. Porque agora é para quem sabe, né? Festa junina. E então sempre tem essas comidas típicas: maçã do amor, pé de moleque, essas coisas assim. O que mais? E Curau, agora também pipoca. tem que aproveitar a época, né? Tem que aproveitar a época, né? Que tá todo mundo fazendo, então bora fazer também. Para quem não sabe, vamos aprender. E para quem sabe, vamos fazer também. Não é verdade? Nós vamos precisar de simplesmente melhor. No comecinho do nosso vídeo, já vai deixando seu like aí. E se inscreva no canal. E se inscreva, você que não é inscrito. Gente, tem muita gente no nosso vídeo e não é E inscrito. hoje eu vou falar uma coisa diferente. Vai lá no nosso Instagram e se inscreve. É, vai lá no Instagram e nos segue lá. É lilia.costa.3. Lilia com dois L, tá? Pra vocês não errarem. E segue nós lá. Estamos lá firme e forte. Hoje vamos estar fazendo aqui nossa maçãzinha do amor. Já lavei, já tá tudo limpinho, tá sequinho, porque tem que estar sequinho, viu, gente? Senão não dá certo. Vamos estar pegando, como eu vou precisar da ajuda do Alejandro, que eu não vou fazer essa Por isso força. que eu tô aqui hoje. Por isso que o Alejandro tá aqui. Ele vai pegar essa tabinha de picolé. A primeira vamos falar nosso ingrediente. Cinco maçãs, que é cinco que nós vamos fazer. Cinco tabinhas de picolé. Duas gelatinas, sabor cereja ou morango, tem que ser uma vermelha, né? Pra ficar vermelhinha a É maçã. para ficar igual às festas. São 6 colheres de água. Eu coloquei aqui um copo, eu não contei ainda a água, mas depois vou medir tudo direitinho pra vocês e vocês vão ver. Açúcar e coco. Não vou usar os dois juntos, porque tem freguês aqui que não gosta muito de coco. E tem freguês aqui que não gosta muito de açúcar. Então, nossa família é um pouco revirada, né? Nossa família é um pouco de tudo. Aí um gosta de açúcar, o outro gosta de coco. Agora é meu trabalho. Agora você avisou errado. Ele vai estar enfiando essa tabuinha aqui no botãozinho da Eu maçã. posso fiar? Pera aí, Alejandro. Aqui, ó. Lado contrário. Isso. Só que assim, enfiou e deixa. Força ela aqui na mesa. Ah, tá bom. Passou na mesa. Pessoal, minha primeira vez. Eu não vou enfiar, porque vai fazer força. Vixe, com essa força aí. Deixa, fiou, deixa. Não, só foi agitar. Isso. Minha mãe não pode fazer força Minha ainda mãe mais. não pode. Minha mãe não pode fazer força. Minha mãe? Você? Vai. Eita, meu trem aqui tá duro, por isso que eu preciso de ajudante. Olha lá. Saiu a aguinha, né? Mas essa. Força, capitão. Não bate não, porque se enfiou, tem que cravar. Porque se você tirar a tabuinha e enfiar novamente, vai frouxar o buraquinho dela. Opa! Ixi, vazou do outro lado. É bom? O menino é forte. Vocês acham que não? Dá até medo, tem hora. Quebra a mesa. Sempre desse ladinho aqui, ó. Olha lá, ó. Já tá até rompendo a Pois minha é, então vai espuma. mais uma, Leandro. Ainda bem que essa é a última. Eu vou fazer cinco. Daí vocês fazem a quantidade que vocês verem que. É que tem pouca pessoa que come. Não, cuidado com a mão. Faz a quantidade que vocês verem que precisa na casa de vocês. Tá aqui tudo cravadinho, bonitinho. Agora vamos para o nosso segundo passo. Ah, Segundo, vamos começar. 6 colheres de água. 6 colheres de água. Ó, uma. Vai abrindo aqui, Alejandro, para desenrolar. É, minha mãe falou Uma. que eu já abri no vídeo. Duas. Três. Quatro. Cinco. Nossa, tem um exército. Seis, ó. Isso aqui. Vamos estar colocando as gelatinas aqui dentro. Pode ser de morango. Cuidado, Alejandro. Ixi, não vai abrir não. Pega a faca lá pra nós. Pega a faca lá, Alejandro. Ali, ó, dentro da gaveta. Vou cortar aqui, porque eu não vou nem estressar em fazer força que vai pó pra todo lado. Vamos estar jogando Eu aqui. também preciso, né, mamãe? Ah, desculpa, meu filho. Achei que você tinha virado super-homem.
Ela vai ficar rosadinha, ó, essa daqui. Pode colocar? Pode. Vai colocar. Ih, você cortou mal cortado, Leandro. Você cortou só por baixo. Oxi, cortei? Tá vendo? Tá lacradinho ainda. Cortei um pouquinho. Tirei pra mim. Pronto. Ixi. Quero ver esse trem sair. Agora ficou bravo. E ninguém deixa eu ficar com raiva, senão eu vou virar onça de uma rua. É, vai virar juma daqui um dia. Ó. Agora que eu vou Posso? Derreter. Não, peraí, peraí só um pouquinho. Voltar aqui, derretendo ela aqui. Como vai ficar cheio, né? De gruminhos aqui ainda. Vou estar levando no micro-ondas para ela tomar consistência aqui de derreter, né? Certinho. Vamos para o micro-ondas. Pessoal, olha, eu coloquei 10 segundos, mas ainda tem os gruminhos aqui, né? Da gelatina. Vou estar colocando mais 10 segundos no micro-ondas. Vou estar aqui levando ao micro-ondas por 10 segundos. Aparentemente tá, vai ficar bom. Já saindo do micro-ondas, vamos ver novamente o ponto. Ele está, ó, derretido, né? E liso. E é esse ponto que nós precisamos para tá passando as maçãs. Agora aqui, ó, vou esperar só um pouquinho para que ela dá uma esfriadinha. Como eu coloquei 20 segundos no micro-ondas, ela tá um pouquinho morna. Vou deixar ela esfriar para que ela não venha cozinhar a nossa maçã. Olha o ponto dela aqui, que lindo e maravilhoso. Vou tá passando ela nas maçãs daqui a pouco e levando pro freezer por uns minutinhos, só até ela pegar a consistência, né, certinho. Já se passaram uns minutinhos, a nossa gelatina já tá, ó, bem em temperatura ambiente, bem grossinha, ó, porque são duas, né, empocar. O que que nós vamos fazer agora? Dar o banho da maçãzinha. Eu posso fazer o primeiro banho? Deixa eu só limpar aqui uma aguinha que deu dela aqui, ó. Não pode ter água, se tiver água ela não vai grudar. Só pra não, meu irmão. Toma, tenta secar aí, mas foi só uma gotica de nada. Vou estar pegando, passando essa gelatina aqui, maravilhosa. Trem bom. Aí ela, essa daqui não cozinha. Daí, eu vou estar colocando aqui nessa... Como que é, mano? Esqueci. Tá boa não, né, mano? Travessa. Você já limpou essa? Uhum. Vou estar passando nessa. Lembrando que já foi todas lavadas. Todas pontinhas. Todas. Troque, troque. Essa, eu gosto dessa maçãzinha. É no mínimo 24 horas pra ela ficar pronta. Não é nada, Alejandro. Deixa eu ver. Peraí. Vai. O que você quer? Vai, Alejandro. Então vai. Dá um banho aí nela, Ti. Banho, Maria. Não, enfia lá dentro, senão você vai sujar a mão. Doidinho pra comer. Doidinho. Vai? Sim, não, dá pra girar. Vamos pôr a ajuda a fazer, ajuda a comer, ajuda a dar palpite. Ajuda a gravar. Ajuda a gravar. Pega os pesos. Bora? Minha primeira vez, meu mãe. Tô acostumada ainda. É, acelera. Você tá doidinho pra ficar pronto logo, né? Claro, é porque daqui a gente leva ela pro freezer ainda. Aí eu passo ali embaixo. Bora, pronto. Olha daqui. Já vem outra. Já vem outra. Ah, esse aqui ficou torto. Tomara que não caia. Não, não cai não. Não, cai assim dela virar. Não vai virar. Aí essa gelatina a gente vai dar o segundo banho aqui nas maçãs. Não é só um banho não, são dois banhos. Vai ficar gostoso, né? Vai. Ela vai fazer o furinho de palitinho pra o caldo entrar? Não. Vai, passa. Acelera, Leandro, senão o nosso vídeo vai ficar aqui, ó. Vai. Ah, vai. Faltou aqui um pedacinho aqui, ó, chefe. Vai. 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 Faz, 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 faz.
Desisti. Ah, rapazinho. Celô. Seu Flash vai ser contratado aí pro Becoff. Nossa, bake-off é só os profissa. Então, você. Agora essas aqui eu vou levar ali comigo pro freezer. Pra, Micro-ondas. não, pro freezer, para elas pegar um gelinho mais rapidinho. Daqui a pouco eu volto com vocês. Já tiramos aqui a gelatina lá do freezer, vamos dar outro banho nela. Outro banho, Maria. Outro banho. Maria Leandro, outro banho de Aí eu gelatina. vou. Pessoal, olha o que aconteceu. A gelatina não deu. Nós vamos fazer de 5, 2 banhos, não deu. Sobrou uma só com meio banho. Mas mesmo assim, nós vamos organizar aqui as coisas. Nós vamos colocar coco em cima de uma. Sim, Alejandro. Não, essa parte tá muito gostosa. É, mas você falou que não quer, você Eu quer? posso mexer com açúcar? Colocar no açúcar? Pode. Aí o Alejandro vai colocar açúcar em duas. Bom, ficou duas a duas. Esse aqui grudou. Vai lá, tira logo. Isso. Vai ser duas de coco, duas de açúcar. Essa daqui não tem condições. Mas vou jogar coco nela. Tô jogando só dentro da vasilha pra jogar, tá, companheiro? Não quer jogar? Verrando, é assim, ó, pra jogar. Essa daqui mesmo, magrelinha, vamos Ó, fazer tem assim. que tirar tampinha também, ó, pra ficar gostoso. Tá vendo como ficou? Ai, não vai sair. Estragou. Como ela ficou bem vermelhinha, ó, linda. Não, por isso que a gente falou, ó, a maçã, não, podia ser a maçã do unicórnio, né? Olha a tanta açúcar que você tá derrubando aí, ó, Merrana. Depois vai juntar um monte de formiga aí. Formiguinha, o nome é Alejandro. Essa tem coco. Não, só Aí tem maçã. passa açúcar na outra. Ah, tá. Deixa eu ver se aqui era de. Chega mais pra cá. Aí põe a de coco de um lado. Aí a de Oxi, aí açúcar. ficou três de coco. Essa daqui de açúcar do Alejandro. Vendo? Se tivesse feito mais gelatina, tinha dado pra cobrir a outra. Então quer dizer, duas gelatinas deu pra cobrir por inteiro quatro maçãs. Essa aqui de açúcar vai pro Alejandro. Vou estar levando ela no freezer mais um pouquinho e vai ficar tudo ok. Vocês podem também estar colocando açúcar colorido. E fica também ótimo. Pronto, pessoal. Eu vou mexer bem docinho. É, aqui da Alejandro, pura meleca. Vou estar levando lá o freezer e volto com Meleca vocês. gostosa. Pessoal, já passaram uns minutinhos. Tudo ok? E nossas maçãzinhas aqui. As duas de açúcar ficou um pouquinho mais vermelhinha, porque o açúcar, né, fica da cor da gelatina. E essa daqui foi que faltou um banho, mas mesmo assim ainda deu, ó. Não ficou tão feia assim, não. Agora essas duas aqui. Ai, que maravilha. Eu só quero comer. Olha essa daqui, que maravilha. Vai, Leandro, experimenta. Ela não cozinhou, mostra aqui, Leandro. Ela não cozinhou, ó, porque é com gelatina, né? Um pouco frio. E viva a maçã do amor! Aprovada, Alejandro? Credo, que bocão! Gostoso? Passei no teste? Passou. Vamos fazer mais gelatina? Vamos fazer mais maçã do amor? Quer comer? Quer comer? Então coma! Podem fazer em casa, super recomendo! O rapazinho aqui também. Né? Se vocês não podem fazer força, fica aí a dica. Use a força desses braços aqui, ó. Isso aqui, ó, tem uma força gigante. Não, espera. E Vamos ficou ver se aqui é. uns minutos aqui, pra ação forte. Use as forças desses braços. Super recomendo para vocês fazerem. É prático, rápido e não precisa daquela coisa toda de levar o fogo. Hein? Isso aqui nem fogo vai, só precisa do micro-ondas pra derreter a gelatina. E ó, 100%. Não se esqueça de deixar o seu Se like. inscreva lá. Se inscreva no canal,
Compartilhe o nosso vídeo com todos aqueles ao redor de vocês que nós viemos a crescer nosso canal. Que Deus abençoe grandemente vocês e eu vou comer também. Tá bom, viu? Essa é a minha. Essa aqui eu vou deixar pro meu bem. Bom. Gente, pode fazer. Maravilhoso. A gelatina de framboesa deixa um azedinho na maçã. E o coco não tem açúcar, então fica, ó, no ponto. Bom demais da conta. Agora eu tô levando, tem açúcar. Super beijo para todos vocês. Que vocês ficam bem, permaneçam bem para sempre. Em nome de Jesus. Até o nosso próximo vídeo. Fui.